Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, deixe seu comentário e não se esqueça de se inscrever no nosso canal para acompanhar nosso trabalho e ficar por dentro de novos projetos. Eu te vejo no próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau, tchau.